senhoras e senhores, pedimos que acomodem bolsas, sacolas e mochilas embaixo do assento à sua frente, deixando os compartimentos superiores disponíveis de maior tamanho. Obrigada. O apartamento aqui é 2 quartos, banheiro. Vou mostrar para vocês, olha. Olha que quarto maravilhoso. Esse daqui é 1 dos quartos. Tem cômoda e tem também guarda-roupa aqui, olha. Tem um armário de roupa aqui. Muito bem equipado esse quarto aqui, gente. Se eu não reparar a bagunça que a gente chegou de viagem e jogou tudo aí para depois a gente tá arrumando. Tem ar condicionado, olha que legal. E olha esse banheiro, gente, bem aconchegante. Tem água quente, água fria, olha. Na cozinha aqui, olha, tem fogão, tem pia, tem panela, tem geladeira. E olha que mesinha mais equipada. Tem um armário lá, olha, tem talheres. Bem arrumadinho mesmo, olha. Mostrando aqui pra vocês. Aqui, gente, é outro quarto com 2 caminhas de solteiro. Televisão. E esse quarto aqui, ele é virado para a praia. Olha que vista maravilhosa. E aqui tem uma varanda. Olha, bem equipadinha mesmo. Gente, escuta o barulho do mar. Esse é o quarto que é virado pro mar, ó. E olha lá que vista mais linda. Olha, gente, que lugar mais encantado, mais gostoso de se ficar, olha. Então, esse é o apartamento que a gente está se hospedando aqui por alguns dias. Além do apartamento, tem essa piscina aqui maravilhosa que os clientes podem desfrutar. Olha que lindo! Olha, gente, que perfeito, né? E de vista para o mar, olha. E à noite, olha como que fica linda essa piscina. Agora estamos indo para 4 ilhas. Chegando lá, quero mostrar para vocês a praia, gente, como é maravilhosa, encantadora. Bora lá. Né, mãe? Uhum. Praia é uma delícia. É? Aqui é Bombinhas, né? Uhum. Centro de Bombinhas. E agora nós vamos indo para 4 ilhas. Saúde, a parte do mar. É. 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 É.
aqui, gente, é o bairro de Bombinhas. Tem bastante loja, farmácia, mercado, tudo próximo à praia aqui, ó. Até Quatro Ilhas tem mais ou menos uns 20 minutos. Estamos indo para lá e vamos desbravar um pouquinho as praias de Santa Catarina para vocês. Restaurantes, choperia, pizzaria. Tem outro restaurante aqui, ó, em Bombinhas. Aqui é outro restaurante. Restaurante, mercados, fica tudo perto da praia aqui. Tudo próximo, coisa de 10 minutos. Aqui, ó, tem loja de artesanato. Tudo próximo à praia, gente, olha. Tô amando aqui a vila, o bairro de Bombinhas. Então agora nós vamos para Quatro Ilhas. E lá vou mostrar um pouquinho da praia para vocês verem como que é maravilhosa a praia de Quatro Ilhas. Aqui é outra pousada. Pousada, hotel aqui, gente, tem bastante. Se você já estiver gostando desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like. Se você ainda não for inscrito, se inscreva aqui no nosso canal. Ative o sininho. E compartilhe bastante esse vídeo com mais pessoas. E simbora lá, que tem muito mais coisa maravilhosa para mostrar para vocês. Não tem problema para você, hein? Não, para mim não. Então agora vamos subir a subidinha para chegar a Quatro Ilhas. Olha que tudo. Olha que tudo. Gente, olha a subida que tem para chegar a Quatro Ilhas. Ó, um bom treino para as pernas. Bora lá. Acabando de começar.
Bom, depois dessa subida, gente, olha onde chegamos. Praia de Quatro Ilhas. E olha, logo depois da subida, já começa a Praia de Quatro Ilhas. Pousada aqui, gente, olha, é o que mais tem, ó. Uma mais linda do que a outra. Tá vendo? Tá, tá caminhando. Vai chegar aqui, ó. Tá vendo? Não. Cansada, mãe? Eu não. Não cansa, né? É perto. Agora, se eu não tivesse perto. Aqui, gente, olha, já estamos em acesso ao acesso de Quatro Ilhas. Já vamos entrar aqui na praia, olha. Hã? Vocês ficaram onde? Aqui, ó. Ah, aqui? A outra vez que vocês vieram, né? É, nós subimos aqui. Ah. Passava perto daquele Homem-Aranha ali, tem um Homem-Aranha na estátua. Tem, ali, tô lá. Vendo. Aí nós subi descia, aqui. E a na casinha. Lá naquela casinha. Uhum. Olha que vista linda. Aqui já é Quatro Ilhas.